Futebol Clube do Porto, campeão nacional 1992-93, 12º título. Timofte, internacional romeno, médio de ataque, acreditou-se como o melhor marcador do campeão, com 11 gols. Fernando Couto, futebolista internacional, defesa central, foi a grande figura do Futebol Clube do Porto. Campeão do mundo sub-20 em Riad em 89, Fernando Couto fez uma época de grande nível, cotando-se como o melhor defesa central português aos 24 anos. Kostadinov, internacional búlgaro, avançado, 26 anos, marcou presença no quadro dos melhores futebolistas estrangeiros a jogar em Portugal. Apontou 9 golos. Vítor Bahia, guarda-redes, melhor guarda-redes do futebol português da atualidade, 23 anos. Vítor Bahia foi o guarda-redes menos batido durante a época, 17 vezes. Carlos Alberto Silva, treinador brasileiro, 53 anos. Sagrou-se bicampeão de Portugal ao serviço de um clube, o Futebol Clube do Porto, que prima de forma exemplar, por ter e tem uma estrutura organizativa eficaz, base de grandes êxitos alcançados pelos Dragões no futebol nacional e internacional. Sport Lisboa e Benfica. Segundo classificado, teve uma época atribulada. Tomislav Ivic, contratado para treinador, foi despedido após 11 jornadas, caso raro num clube chamado Benfica. Foi a segunda passagem efêmera de Ivic pela Luz. Toni, por seu turno, pela segunda vez na sua carreira, assumiu o comando técnico do Benfica. Foi um bom gerente para a crise profunda que o Benfica viveu. Não resolveu nem lhe competir resolver a mão cheia de problemas com que o clube se debateu. Males de organização que a equipa absorveu. Yuna, Kulkov e Mostovoy, jogadores russos, foram notícia diária e não pela sua produtividade dentro do grupo de trabalho. Sport Lisboa e Benfica foi o clube que mais golos marcou em 92-93, 60. Isaías, brasileiro, avançado de 29 anos, foi o melhor marcador do conjunto com 9 golos. João Pinto, internacional português, bicampeão do mundo sub-20, avançado 22 anos, foi a aquisição nacional do início da época. Vestido de encarnado, confirmou todos os seus atributos de futebolista de grande talento. Paulo Futre, o mais creditado futebolista português da atualidade, regressa ao seu país após 5 anos em Espanha, a meio da época, em janeiro. Foi recebido em apoteose pelos sócios do seu novo clube. Paulo Futre foi a aquisição do ano, um marco na história do Benfica e do campeonato. Paulo Sousa, médio, 22 anos, campeão do mundo sub-20 em Riad em 89. Em 92-93 cumpriu uma época brilhante. No Benfica foi pedra angular e bandeira da mística do clube. Paulo Sousa voou alto de águia ao peito. Sporting Clube Portugal, terceiro classificado. A alegria da conquista do título não é festejada pelos adeptos leoninos há 11 anos. Mac Allison, técnico inglês, foi o último treinador a conseguir desfraldar bandeiras com marca de título em Alvalade. 11 anos depois, a chama de vir a ser o primeiro de Portugal em futebol durou entre leões até um pouco mais tarde, atravessou a barreira do Natal e prolongou-se ao fim do inverno. Contudo, Bobby Robson, o cotado treinador inglês, o quinto britânico em Alvalade em 12 anos, base de alterações profundas no Sporting, não encontrou estilo capaz de levar os leões a lutarem pela conquista do título até ao fim do torneio. Com o conjunto mais jovem da prova, ao Sporting aconteceu-lhe o pior que pode acontecer a um candidato ao título: perder jogos em casa com equipas que estão longe do seu campeonato. Faltou perfil, personalidade de campeão ao Sporting. Os assobios escutados no estádio sublinharam. Juskowiak, internacional polaco de 20 anos. O grande marcador do torneio olímpico 1992 foi a principal aquisição leonina. Em 25 jogos, dos quais 12 a titular, marcou 9 golos. Deixou a promessa de vir a fazer melhor. Stan Fox, internacional holandês, 29 anos, outra das aquisições do Sporting. Um defesa robusto que veio dar força e consistência à retaguarda leonina, não deixando de marcar golos de grande espetáculo. Um dos melhores artistas de Alvalade já fazia parte do grupo de trabalho. Balakov, internacional búlgaro, 27 anos. O coração do jogo leonino, o mais criativo, técnica soberba. Balakov, o jogador espetáculo, no momento o melhor estrangeiro a jogar em Portugal, ao lado do grande goleador 93, o homem-golo do campeonato. Com 18 golos apontados, Jorge Cadete fez rugir bem alto pelos campos de Portugal. Leão.